Olha, não joga os palitos não. É pra a bolsinha? Eita! É pra cair. Para. É pra cair. Cadê a mensagem? Ou você acha que eles vão chorar? Vai dar risada se cair. Sabia disso não. Pegar aqui em Santo Pinhão. Porque ele não sabia dirigir carro. Quando eu conheci o Thiago, ele não sabia dirigir carro, só moto. Ele trabalhava com moto. Ei, Pio, 5,5 eu vou subir. Não pode estar muito, Emily. Cada polícia. Aqui, ó. Ah, tá bem. Você. Gostou, Kate? Gostou? Não, gostou? Você Só você no filme, no desenho, não era criança esse? Não, pro Arthur. Tá no ânimo. É bom, Derek? Vai, Derek, ó. Joga a fogueira, mãe. Gostou? Olha o Heitor, Kate. Gostei, perfeito. Do marshmallow. Dá pra gente.
pedaço. Primeira vez você veio. Davi, ó. Cuidado com você veio. Davi, se você deixar, ó. Eu trago aqui. Deixa ele pensar que ele vai dar de coração, ó. Tem que ser de coração, quem você ama, que fala assim. Toma. Vai, vai pensar. Pra quem será? Pra mim. Ele tem cabelo lindo. De novo, todo ano. Cabelo liso. Você não foi lá. O Marcos já tava assim já. Segundo. Ela tem cães. Tem criança? O último agora, né? Davi, ó. Ô, Davi, só tira. Esse é sua irmã. O último, é o último. Davi, olha aqui, É o Davi. último, esse. É pra Maju. Ela nem gosta de você. A cara dela brava com ela falando dela. Ela briga com essa da hora. Então, amor. Aqui, ó. É o último. Gótico. Vou beber. Mais um pequenininho. Vai, gente, hora do bexigão. Eu vou pegar já, tá? Ei, Pio, tô sem dinheiro até eu entrar, mas como não é? Deixa eu precisar de chave. Se for dinheiro, não. Vai, Marjorie. Mãe, Vem, Heitor. Não, Roberta, não sei que tá sem negócio aqui, ó. Roberta. Ó. Ó a farinha, mãe. Tem farinha. Tá, Davi. Micael. Ó, quem vai levar, Davi? Tá. Tira a cadeira. Vem, Davi. Tá. Aqui, ó. Aí. Vai, Maju, vai. Vai derrubar todo mundo. Três, hein? Forte, Davi. Forte, Davi. Forte. Vai, Davi. Ergue a cabeça. Pera aí. Aí, Davi, aqui, Davi! Aqui, Davi! A Stephanie! Stephanie, olha aqui, Stephanie! Esse ano a Stephanie ganhou! Ano passado foi o Heitor! Olha a Stephanie! Ano passado foi o Heitor! A outra ali, ó. Deixa eu ver! Emily, olha aqui, Emily! Ó o Heitor! Nossa, mano, o Heitor enche! Mano, aqui é ligeiro. Ó o neguinho, tá... Aí você fica embaixo. Ai. Gente, fim de festa. Cara do David cansado, né, amor? Ó, vou botar os presentinhos que ele ganhou. Começando pela camiseta que ele ganhou do Tchucô, né?
Gente, um detalhe, ele falou que parece uma chupeta, olha aqui já na boca dele, ó. Essa camisetinha aqui, ó, ele ganhou do meu irmão. Ele ama, gente, Palmeiras. Aqui ele ganhou da minha vizinha, né, da Cris. Ó, ele ganhou um conjuntinho, gente. Ó, que lindo, eu amei. Nossa, de verdade. Fiquei apaixonada por essa camiseta. Ela, tipo, é brilhosa, ó. Ah, eu amei. Já vou guardar pra ele sair, né, Davi? Pra passear. Achei linda, de verdade. Por que? Você já quer usar? Quer, né? Aí da avó dele ele ganhou, gente, esse conjunto de frio, ó. É, da Nike, ó. Mandrake. Ela tinha dado o número 6, aí a calça tinha ficado pequena, né? Aí o Thiago foi lá e trocou por esse daqui. Pelo 8. Ganhou. Esse aqui ele ganhou do amiguinho dele, né, Davi? Do Depois Anthony. a gente vai esse aqui da tia. Esse aqui ele ganhou do Heitor, ó. É, da tia. Que ele ama essas coisas assim, gente. Instrumento. Aí ele ganhou do Heitor, ó. Agora, qual presente você gostou mais? Ah, agora dura depois que ele Assim, ó, o começa. presente é da festa, eu falo. O presente vai pra ele, o maior presente Só a roupa, tá? que eu gostei é da festa. Gente, a minha mãe lavou tudo a louça, minha mãe é maluca, gente. Ela lavou tudo a louça, só tô esperando escorrer. Amanhã eu entrego quem for, o que for meu eu guardo. Ó. Aí, olha isso, ela areia tudo nas panelas. Olha a minha forma, que era velha, ela deixou tudo areada. Ai, Jesus. Olha o tanto de pão que sobrou, gente. E eu fico preocupada com medo do povo não comer, né? Ó, salsicha, sobrou tudo. Eu dei pra minha mãe uma panela de salsicha. O pastel, gente, eu acabei não fazendo porque tava bem assim corrido, tava um pouco, sabe, nervosa assim, com medo de não sair tudo perfeito, né? Eu acabei não fritando o pastel, ficou ali. Mas amanhã eu dou pras crianças. Aí aqui é o bolo que eu tirei pra mim pro Thiago. Ali tem bolo que eu tirei pra minha vizinha, né? Que amanhã eu vou dar pra ela. E sobrou bastante refrigerante também. E aqui tem canjica que eu guardei, ó, pra mim. E ali tem um pouco de caldinho que eu guardei pro Thiago. Gente, mas o caldinho foi tudo, viu? Foi as duas panelas, aquela, a rosa e a gigante. O povo gosta de caldinho, hein? Aí ali ficou a decoração, amanhã eu tiro, dou umas bexigas pras crianças. Aqui tá assim, gente, ó. Aqui que eu fiz, ó. E aqui no quintal, ó. Aqui tá a máquina de algodão doce, que amanhã eu vou fazer mais pras crianças. E depois a minha mãe vai arear isso aqui também pra me entregar pro Érito, né? Que isso aqui é corante, tá, gente? Ficou vermelho. Aí amanhã minha mãe vai arear. Aí aqui tá o pula-pula, que eu e o Thiago a gente vai tirar só esses pezinhos de baixo e vai pôr ele em cima do carro, né? Pro carro poder dormir aqui dentro, que a gente não vai deixar o carro dormir na rua. Ali o Thiago também guardou as madeiras pra gente fazer fogueira durante a semana, né? Que aqui onde a gente mora, a gente sempre costuma fazer fogueira, gente. Quase todo dia, quando tá frio, né? Que é bom. Aí ali ficou a fogueirinha, ó, quando o Thiago chegar. Deixa eu focar aqui. Ali, ó. Aí quando o Thiago chegar, ele vai tirar com a enxada, porque a gente tem medo de pegar fogo nos matos, né? Aí quando ele chegar, ele tira com a enxada, apaga, pra poder entrar com o carro. Mas aí quando ele chegar, gente, ele foi levar... Ah, nem falei, né? Ele foi levar a irmã dele embora, lá no Heliópolis. Só que ele foi levar ela só na metade do caminho. Aí quando ele chegar, ele vai pôr o pula-pula na rua. Aí eu e a Dura vai pegar tudo correndo os lixos do chão mais grosso. Aí ele entra com o carro, nós cobre o carro e guarda o pula-pula em cima. Aí amanhã, quando ele for trabalhar, a gente põe o pula-pula no chão de novo e as crianças brincam o dia todo de novo. Porque a moça só vai vir de tarde. Tá bom, gente? E é isso, né? Festa é assim, fim de festa. Bagunça. Mas, graças a Deus, deu tudo certo. Eu tô bem feliz. Aqui é minha aguinha que eu tava bebendo. Agora é só descansar mesmo. Vou dar um banho no Davi, que o pé dele tá podre. Ficaram descalço, né? E, gente, a gente fez uma retrospectiva. Nossa, foi muito legal. A Lorena até chorou. Gente, foi muito lindo. É bem emocionante mesmo. Agora vem aqui, Davi. Gente, agora eu vou parar aqui pra encerrar o vídeo. Vou falar com vocês uma coisa bem que eu falei que ia falar e não falei, né? Que o dia foi corrido, gente. O Davi, não, ele foi planejado, como a Duda, né? A Duda também foi planejada, porque o Thiago queria muito uma menina engravidar e a gente conseguiu, graças a Deus. E o Davi, gente, eu tinha acabado de perder meu pai. E eu fiquei muito triste. Eu pensava, assim, o que ia fazer eu parar com aquela tristeza, né? E Deus usou várias pessoas pra dizer em relação ao filho, né?
Deus usou a vida do Wellington, do meu ministério, pra falar que Deus estava me enviando um presente. Usou uma missionária que falou que Deus estava limpando o meu útero. E aí eu não tava entendendo. Gente, eu parei de tomar remédio em um mês. Passou um mês, pulou um mês no outro, eu já tava grávida. E eu tomei remédio tipo, por 6 anos. Então, assim, foi uma coisa bem rápida, né? E a missionária falou, né, que Deus ia me dar um menino. E eu não acreditei, né? Acreditei não acreditando, porque a gente fica meio assim, né? Quando fala sobre o sexo do bebê, né? Mas quando eu descobri que era o Davi, eu fiquei muito, muito feliz, porque foi algo que a gente planejou, né? Eu e o Thiago, a gente tentou se engravidar, a gente falou assim, vamos tentar engravidar pra te ajudar nessa tristeza que você tá passando. E que venha um menino. E veio, né? Senhor Davi, né, amor? Vem aqui no meu colo. Mãe, o que é o girassol segundo? Primeiro? É porque ela faz o girassol primeiro e eu faço o girassol primeiro. Ah, não sei. É a lei da vida. E aí, gente, o Davi, eu passei por momentos muito difíceis na minha gravidez, né? De percas também. Minha casa alagou 2 vezes na gravidez. Uma eu perdi tudo, gente, tudo que eu tinha comprado pra ele, um enxoval inteiro. O Thiago tinha recebido o PIS dele, e a gente pegou o PIS e a gente foi lá na Mateu Bem, a gente comprou tudo novo pro Davi. Gente, berço, cobertor, gente, tudo que vocês podem imaginar que uma criança tem que ter. Eu e o Thiago comprou tudo novo pro Davi na Mateu Bem. Compramos cômoda, tudo numa loja de bebê. Banheira, todos os kits, tudo que precisava. E veio uma enchente, gente, e levou tudo dele. E aquilo ali me deixou muito mal. Eu dormi um mês no chão, na casa da minha mãe, no colchão, né, claro. Mas foi um mês com a barrigona explodindo em abril, no mês de abril. Com a barriga explodindo, super inchada. Fiquei muito triste que a gente não tinha condições de terminar a nossa casa pra chegada do Davi, né, que no caso tinha que terminar o quarto, que nós tínhamos aterrado pra não alagar mais. Nossa, gente, eu perdi todos os meus móveis. Quando o Davi nasceu, a gente, tipo, recomeçou tudo do zero, gente. Então, assim, foi muito diferente essa gravidez. Essa fase que eu passei grávida, essa fase de vinda do Davi. Quando eu fui ganhar o Davi, gente, meu parto foi induzido porque eu tava com a pressão super alta. E o Davi, ele ficou entalado, gente, no canal de parto por alguns minutinhos. E a cabeça dele nasceu com um caroço aqui enorme. Aquilo me deixou muito mal. Ele nasceu com 2 voltas do cordão umbilical no pescoço. Por ele ter ficado entalado no canal de parto, elas passaram tanta vaselina, gente, que quando ele saiu pra fora, quase que ele caiu da mão das parteiras, né? E elas deram um grito, ai! E tipo, gente, se ele tivesse caído e batido a cabeça ali naquele momento, ele tinha morrido. Então foi um grande livramento. O Davi caiu do meu colo com 4 mesinhos, ele quase morreu. O Davi teve com 8 meses pneumonia, HN1, a gripe superficial, aquela gripe que é bem forte. Ele teve bronquite, bronquiolite. Será que ele acabou novinho? Parece. Doenças respiratórias. E ele quase morreu na UTI também, gente. Então, assim, o Davi é um milagre na minha vida. Eu só tenho que agradecer ao Senhor por tudo. Passo algum alto e baixo com ele. É difícil, viu, gente? Tem dias que parece que eu não vou aguentar. Tem dias que eu penso até em falar, chega, não quero mais saber de nada. Porque duvido qual é a mãe que não pensa isso, gente. Falar, ai, chega, acabou, não quero saber mais de nada. Mas no outro dia a gente tá lá fazendo tudo de novo, né, pelo nosso filho. Mas tô muito feliz. Sou grata à vida de cada um que veio, tá bom? Na festa do Davi, festinha, foi algo bem simples. As comidas foram bem simples, mas todo mundo comeu. Tanto é que sobrou bastante coisa, deixei ali à vontade. Quem quisesse pegar, pegasse. Mandei mensagem para todo mundo vir. Quem não veio, não pôde vir, amém. Deus sabe de todas as coisas. Quem veio, eu agradeço muito pela presença, pelos presentes também. Deus abençoe a vida de cada um. E ano que vem, se Deus quiser, vai ter mais, né, Davi? Fala obrigado para as pessoas que vieram. Deixem aí, gente, os parabéns pro senhor Davi, né? Meu amorzinho da minha vida. Quantos anos você fez? Tá virando um hominho já, gente. E é isso, gente. Agora a gente vai aqui, eu vou ajeitar o Davi e a Dúlia. Agora já é 11 horas. 11h05. E aí eu vou ajeitar o Davi pra ele dormir. E também vou descansar, né? Só esperar o Thiago pra gente descansar. Eu não tô suja, porque eu tomei banho, gente. Eu tomei banho antes do Thiago, antes da festa, né?
pra pôr essa roupa. Então, ó, eu tô limpa, graças a Deus. Não me sujei, só as crianças que estão sujas mesmo, que elas ficaram descalças. Mas a gente vai descansar agora. Boa noite, pessoal. Passando aqui para agradecer a todos que vieram na festinha do Davi. Chamamos bastante gente, mas aqueles que puderam vir, vieram, curtiram conosco aí, tá bom? Só agradecer a Deus por mais um ano de vida do meu filho. E o ano que vem tem mais festinha para nós, né? E continua acompanhando os vlogs aí, os vídeos, que nós vamos postar mais umas festinhas, umas coisinhas, umas viagens que nós vamos fazer, se Deus quiser e Deus permitir, tá bom? Bom final de semana para todos aí. Beijo.